Olá galera, aqui é o narrador da Peppa Pig. Se inscrevam no canal do Bobzin Zueiro. Eu não ficaria surpreso se nós encontrássemos o lobo mau aqui. Olá, pessoal. É o Senhor Lobo. Olá, Senhor Lobo, como vai? Muito bem, obrigado. Apenas um pouco faminto. Estou tentando decidir onde ir para almoçar. Eu estou indo almoçar lá na casa da minha vovó. Ah, é mesmo? Sim. E fica longe? Longe não. Esse é um atalho para lá. Chegaremos em breve. Maravilha. Pois bem, até mais tarde. Adeus. Tchau, tchau. Isso foi igual a história do Chapeuzinho Vermelho. Eu encontrei o Senhor Lobo no meio da floresta quando estava caminhando à casa da vovó. Para que lado agora, papai? Eu não tenho certeza. Tem uma casinha bem ali. Vou pedir informação. Tem alguém em casa, por acaso? Quem será que mora aqui, no meio da floresta? Tem 3 cadeiras. E 3 tigelas de mingau. Estes são Belinda Urso e a mamãe e o papai urso. Olá, pessoal! Olá, senhor e senhora urso. Desculpe incomodá-los. A porta estava aberta, então nós entramos. Não tem problema nenhum. É um prazer ver vocês aqui. Vai ficar pra almoçar, Peppa. É mingau. Não está muito quente nem muito frio. Está perfeito. Na verdade, estamos a caminho da casa da vovó e do vovô Pig para almoçarmos. Pode nos informar a direção certa, por favor? Este caminho aqui levará vocês à casa da vovó Pig. Obrigada. Adeus. Tchau, tchau.